O que que vai acontecer com esse homem a partir de agora, delegado? Luares, o inquérito, né? A gente fez a prisão flagrante ontem, a gente fez a prisão dele flagrante, pedimos as medidas protetivas de urgência, o flagrante já foi homologado, tá? A prisão já foi convertida, então ele permanece preso, né? Que é o mais importante nesse momento, né? Eu pedi a prisão dele no próprio flagrante, preventiva, e agora o inquérito já está com um andamento praticamente... na reta final, tem 10 dias para concluir e vamos agora saber quais realmente eu vou iniciá-lo no final do inquérito. É uma coisa realmente assustadora, surreal, com 11 anos de polícia civil, não vi tamanha violência e tamanho violência psicológica, principalmente com essa mulher, realmente de assustar. Agora, o que que ele falou no depoimento dele, delegado? Nega tudo, né? Nega, fala que ela tem problemas psicológicos, que ela tenta se suicidar, por isso que ela se autoflagela, mentira. Na verdade, ele que comete essas atrocidades, ela me falou que quando ela passava batom, ele abria a boca dela até rasgar os lábios. Quando ela arrumou o cabelo, a irmã dela, essa que deu entrevista, arrumou o cabelo, ela tinha um cabelo bem bonito, e quando chegou na casa, ele falou para ela assim, agora você vai ganhar o presente das mães, e obrigou ela a raspar essa cabeça. Então, tudo isso está corroborando aí para a gente manter esse monstro aí, né? Esse cara que não tem nenhum amor aí, apelo à vida humana, preso até que as investigações acabem e espero que seja condenado. Agora, há quanto tempo, delegado, que essa mulher era mantida nessas condições? Eles mudaram o ar de várias cidades, né? Agora aqui na nossa região, não tem tanto tempo que eles estão aqui. Está um pouco essa confusão de datas, mas já moraram 5 anos no Mato Grosso, ficou sumido da família 5 anos. E, Luares, é bom que você tocar nesse assunto, por quê? Você mesmo falou que aqui é perto da gente, mas o que acontece? Zona rural é um problema, onde ocorre muita violência doméstica. Por quê? Tem poucos vizinhos, as pessoas não ficam sabendo, por questão de própria ignorância, simplicidade, acabam não denunciando por medo e acabam ocorrendo essas coisas que, quando vem à tona, choca todos nós, inclusive até a própria polícia.